Fala pessoal, fechamento dia 29 de janeiro de 2020. Aqui é o Palex que fala para vocês. 19 horas e 6 minutos. Vamos lá fazer um videozinho de fechamento hoje mais rápido, tá? Deixar o alerta, sempre importante, né? Deixar esse alerta porque, tá? Hoje até uma moça lá que é, acho que é minha aluna, né? Ela falando que ontem eu fiz os vídeos de. Aí dei a dica lá que era compra em três papéis. Que eu dei compra, o papel caiu. Né? Eu falei: não, eu não dou compra nem venda. Meus vídeos eu sempre falo: ó, tá vendo? Não recomendo a compra ou a venda. Eu ensino as estratégias. Agora, a estratégia não é erro. Se você entrou no setup 9.2, num PC, qualquer setup, você entrou. Pode ser stopado, isso não é erro, eu já expliquei. Tomar stop não é erro. Qual é o erro? Não usar stop, tirar o stop na hora H, né? Isso é erro. Agora, qualquer setup objetivo 9.2, 9.3, PC, 9.4, Twin Towers, qualquer outro aí, porra, que eu ensino Power Breakout, né? Não tem erro. Ou vai. Qualquer papel ele vai fazer o quê? Ou ele vai subir. Ou vai andar de lado ou vai cair. Então não existe erro, tá? Se você tomou stop, não é erro. Apenas se você entrou errado. Aí é erro. Então toda a minha análise é embasada num setup. Ou numa visão que eu tenho. Entendeu? E não tem erro nenhum, pô. Tá? Não tem erro nenhum. A gente não sabe o que vai acontecer. Eu não sei o que vai acontecer amanhã. Eu falo, ó, tá? 9.2 na Uzi Minas. Beleza. Se ativar, você tem a opção de entrar ou não, entendeu? Tem um PC de venda na Petro, mesma coisa, a gente não sabe o que vai acontecer. A Petro pode cair, pode andar de lado, pode subir. Então não existe erro. Tomar stop não é erro, stop é proteção. Stop é uma ferramenta de proteção do trader, tá? Isso que você tem que colocar na cabeça. Então eu não indico compra, não indico venda, eu friso todo dia isso, ó. Tá? Não recomendo a compra ou a venda, cara. É apenas ensinar as estratégias, né? Que isso é o também meu trabalho, ó. Eu passo o dia todo no Instagram, é isso, ensinando as minhas estratégias, tá? Que tem nos livros, nos cursos, beleza? Então isso é muito importante, pessoal. Tá na minha primeira página do meu livro. Livro de fundamentos, ó. Até mostrei outro dia, ó. Olha lá, com a Nasdaq não teremos certeza absoluta do que irá ocorrer. Isso nunca conseguiremos. Ela apenas nos mostra uma perspectiva do que pode ocorrer. Através delas, né, na expectativa, não certeza, tá? Nunca se esqueça disso. A T não prevê o futuro. Beleza? Aqui. Tá vendo? E tem um gráfico, ó. Ao tomarmos nossas decisões sobre operações no lado direito do gráfico, lidamos com probabilidades. Aqui a gente conhece, é o passado. Daqui para frente é o futuro, é amanhã. Se tem um setup aqui, ó, tinha um 9.2, tá vendo? A Petrobras. Nesse dia, se superasse a massa, era compra, tá? Olha lá, superou até, tá vendo? Ó, e foi estopado depois. Foi estopado, mas não tem como você saber. Então, tu vai deixar de entrar? Não. O papel também tem tendência de alta. Então, isso aqui não é erro, tu tomar stop. Tomou um stop maravilhoso, é salvação. Olha quanto a Petro caiu. Então, o cara tomou um stop aqui na casa dos 20, 30 e a Petro caiu para 16. Olha que beleza tomar stop. Você só pode entrar num trade que você possa perder o valor do stop, senão você não entra. Diminui a mão. Só pode comprar tantos contratos se você pode perder aquele valor do stop do índice, do dólar. É assim que faz. Se você não pode perder nenhum contrato naquele tamanho de stop, você não opera. Só vai operar trade que você possa perder um contrato, dois. Que corresponda ao teu limite máximo de perda por trade, tá? Então, pessoal, esses vídeos aqui, né, que eu faço, o meu trabalho não é indicação de compra ou venda, já deixei isso bem claro, tá? Olha só, recado importantíssimo. Mais um sorteio aí, pessoal da BR Advisors, tá? Eu doei um combo master para eles, tá?
Então vai lá no meu canal do Instagram, Atepalex. O sorteio que vai mudar. Não é o Combo 5, não. Eles erraram. Falta eles que fazem isso tudo, né? Mandaram pra mim, mas eles erraram aqui, tá? É Combo Master. Eu até coloquei, quer ver, ó. É, a foto saiu do Combo 5, mas o sorteio é do Combo Master. Eles erraram, tá? Então tá lá. Tu vai ter que seguir a BRA Trade Solutions. Segue lá. Segue o BR Advisor e comente nesse nome para comentar para poder fazer o sorteio. O aplicativo de sorteio tem que ter o teu comentário, senão ele não sabe, você não tem como participar, tá? Para validação do sorteio, beleza? Dia 31, sexta-feira, que vai ser o sorteio. Tem que ter os três itens. Se você não seguiu esses dois, já era. Não basta só comentar, não. Beleza? Então, show de bola. O RM fez o sorteio dele também, ó. Lá no canal dele, o RM Trader. Depois, vocês olhem lá, tá? Que ele fez o sorteio. 18 horas hoje. Vamos lá. Ibovespa, eu falei, cantei a bola ontem, cara. Cantei a bola. Repique, vai ser um dia decisivo. 9,3 de venda, provavelmente. O que eu falei? Perspectiva. Eu falei, ó, é possível? É, amanhã vai ser um dia decisivo. É, olha aqui, é um repique. Tem essa zona de resistência, que era o fundo anterior. Olha a 9 caindo, 21 caindo. Só vai dar compra o Ibovespa quando superar essa 9,21. Se a 9 segurar, deixar um candle feinho, é 9,3 de venda. Aqui, 9,3 de venda, meu irmão. Pronto. Amanhã perdeu a mínima, é venda. Já ativou um pivô de baixa se perder esse fundo, tá? Pivôzinho de baixa se perder o fundo. Volume alto na venda e volume baixo na compra. Olha, tudo que eu preciso tá aqui no gráfico, ó. Já me dá toda a orientação para operar. As médias e o volume, ok? Então tá aí, cantei a bola bonito aí ontem no vídeo de fechamento, tá? Então, todo mundo sabia que hoje era um dia propenso a uma baixa. Quem conhece os meus setups, as minhas estratégias, né? Que é mole entender esses setups aí, quem estuda, tá? Esse é o quê? 1.3, né? Vamos lá. Vai lá. É só estudar, cara. Quem estuda não passa sufoco. Ó, aí. É isso. Sinal de venda, setup 9.3. Perna de baixa, corrige, a 9 tá caindo. Tu tem que estar preparado para vender. Mesmo que você não venda, você não compra. É isso. Não quer operar na venda? Não tem problema. Você também não compra. Por isso você tem que saber os setups, cara. Tem que saber os setups. Ah, não quero aprender setup, não preciso. Então vai tomar pau. Vai quebrar na bolsa. Vai quebrar. Porque se você não sabe um setup de venda, você vai entrar justamente na compra naquela hora. Se você sabe que ali tem uma venda, como é que tu vai comprar? Você aguarda. Ah, não, se não ativar a venda, se depois desconfigurar, aí você opera. Por que ontem eu cantei a bola? Porque eu conheço os setups, né? Eu conheço. Então é isso, ó. O que provavelmente vai acontecer amanhã? Isso aqui, ó. Provavelmente, eu não tô falando que vai acontecer, mas provavelmente. Pancada. Olha lá, idêntico. Tá vendo? Idêntico. Melhor ainda que o candle aqui foi vermelhinho. Perfeito. Tá? Topo duplo também. Um topo duplo. O índice futuro, idem. Idem. Hoje eu ganhei dinheiro, hein? Hoje eu ganhei uns 800, 900 pau no índice, cara. Graças a Deus. Tô fazendo a aposta do 10 mil. Tava perdendo uns 1.800, né? Deve estar perdendo uns 1.700, 1.600. Então é assim, se eu vou operar 10 mil na perda ou no ganho. Quando eu chegar a 10 mil, eu paro. Tá? Então aqui 9.3 de venda também. Lindo, lindo. Amanhã perdeu aqui, ó, venda. Tá? E se perder esse fundo aí é desastre, né? Desastre total no índice futuro, tá? Por quê? Pivôzão de baixa, vazio gráfico para cair. Olha o vazião que o índice tem. Então, muita atenção amanhã. Já estou falando. Ó, muita atenção amanhã, que é trade para colocar no bolso. Por baixo, por baixo, por baixo. Se ele der certo,
4.680 pontos, tá? 4 mil pontos, pelo menos. Ou se preferir entrar aqui, 3.700. Vazio gráfico, tá? Perdeu LTA já. Aqui, ó. Não, tá em cima da LTA, cara. Tá em cima da LTA. Perdeu, foi só essa aqui, ó. Então, muita atenção. Pior ainda agora, cara. Pior ainda. Agora que eu vi essa LTA, tá pior ainda. Tá? Muita atenção. Então, tem essa. E tem essa. Meu Deus, cara. Se perder aqui. Desastre. Olha lá, que belezura hoje. 60. Vamos ver se teve tática. Não teve tática hoje. Tá? O gap foi pequeno, né? Foi pequenininho, tá vendo? Ó. Muito miúdo. Mas dava pra entrar? Dava pra entrar sim, cara. Dava pra entrar. 117.385. 117.395. Chegou a ativar e estopou. Se você entrou, estopou, tá? Agora, isso é bom que eu falei ontem, né? Numa região de suporte. Olha o índice onde é que estava. Vê se ele estava em suporte. Não. O índice estava aqui, ó. Em cima da 9 e da 21. Por que ontem deu certo? Porque ele estava aqui embaixo, na região de suporte. Tática de compra é bom em região de suporte. Tática de venda é bom em região de resistência. E aqui na meiuca você tinha que ter um controle maior, entendeu? Não é tão interessante. Por quê? Porque aqui tava 9 a 21, ó. E tava essa região aqui também, ó. Olha lá, olha lá. Então o teu risco era muito maior. Tinha 200 flat, tá? Isso no 60. Então segurou, travou e já era. Lateralizou e jogou para baixo, tá? O 15. O 15 foi legal, né? Ontem, tá vendo, ó. Diversos trades. Hoje eu não vi nada demais. Teve sinal ponto 1 de venda, né? E aqui o meu 9.3 que eu ganhei dinheiro, ó. Foi aqui o meu primeira venda boa, tá? Eu peguei. Tá? Uma vendinha, ó. Deu 800 pontos, só que eu saí um pouquinho antes. Aqui teve um PC de venda também, chegou a dar 490 pontos. Depois, se você não saiu, foi estopado. E depois teve uma venda que eu vou mostrar no Intra 5, tá? Bem legal também. Aqui, ó. Foi a última venda do dia, 9.3, pessoal. Olha o mesmo setup do diário que eu mostrei agora no Ibovespa, ó, no slidezinho, ó. Aqui ele. Média de 9 caindo, repicou. 200 por cima, 21 por cima, perde a mínima. Olha a pancada. Olha a pancada, 1.000 pontinho no Intra 5. Ó. Isso é raríssimo acontecer de ganhar 1.000 pontos no Intra 5. Tá? Então, fenomenal, né? Fenomenal aí. Tá? E aqui foi um trade belíssimo também, né? Uma barra de força, estilo elefante. Perdeu a lateralização e mete venda, né? Caiu 1.000 pontos direto também. E teve um PCzinho aqui no 5 também, lindo, ó. 881 pontos. Teve esse aqui também, o 9.3, ó. 330 pontos. E é isso. O dólar, eu tô dentro, eu comprei dólar, né? 9.2 de compra, tá? Só que eu não comprei pelo diário, eu comprei pelo intraday, tá? Então 9.2 que eu alertei ontem para vocês, superou a máxima compra no dólar, volumaço entrando, rompendo o topo anterior. Amanhã, se passar aqui, vai lá em cima, tá? Buscar 4.27, que é a região que eu tô de olho. Vamos ver. No 15. Eu entrei nesse Power Breakout que teve aqui, ó. Tá? Tá vendo, ó? E no 5 foi um Breakout. A diferença é essa, tá vendo, ó? 5 médias de 9 em 21 embolada. Breakout, 1, 2, 3 testes.
Zona de resistência rompeu, compra, tá? Eu comprei por aqui, ó. E no 15 é o power. Por quê? Porque a 21 não tá embolada, ela veio por baixo, ele subiu muito, lateralizou e depois foi, tá? Então tá o tradezinho correndo aí, faltou é volume, né? Tô achando que tá faltando é volume no dólar. Na parte final do dia, né? O DI segue a vendinha do Palex, setup 9.2, ó. Lindo, lindo. Vem buscar aqui embaixo o DI. É, BR20, venda lá. 9.2 de venda, alertei ontem, ó. Vídeo de fechamento. Só olhar lá, ó. Perdeu a mínima venda. Qual é a diferença do 9.3 para o 9.2? Vou mostrar aqui agora. Olha o default, ó. Ainda foi o default, ó. Olha lá o esqueminha do Palex, idêntico, ó. Perna de baixa, um candle supera a máxima do anterior, fecha acima, tá vendo? Marca mínima, ó. Perdeu, venda. Quem sabe o setup arrepiou. Cara, se você sabe que o BR20 ativou a venda, o que que você vai fazer? Vai operar na venda nesse futuro. Que impossível o BR20 cair e nesse futuro subir. Eu nunca vi isso, tá? Só se for em dia de quando tem feriado nos Estados Unidos para ter uma correção, um ajuste. Aí tudo bem, pode acontecer. Agora, dia sem feriado, eu nunca vi. Então, BR20 caiu forte. 2,20. Vai perder a retração de 0,68 e vai perder a 200. E pancada. Pancada. Vai não. Deve, né? Tá. Vazião gráfico até aqui embaixo é o alvo, tá? Quedinha aí de mais uns 1.400 pontos no BR20, né? O Dow Jones, olha que 9.2, é o mesmo 9.2 do BR20, só que esse ficou perfeito, ele bateu na 9.21, meu amigo. Amanhã é pancada no Dow Jones, meu amigo. Eles prepararam bonito o Dow Jones pra pancada, tá vendo, ó? Pancada Dow Jones, ombro, cabeça, ombro no Dow Jones querendo armar, hein, pessoal? Ó. Ombro esquerdo, cabeça, tá armando o ombro direito, ó. Muita atenção no Dow Jones. Aqui que ativa o ombro, cabeça, ombro, tá? Aí ativa o ombro, cabeça, ombro. Muita atenção, é uma figura gráfica excepcional, tá? Que eu amo, amo, amo. Tudo que é fundo duplo, topo duplo, oco, oco-i, eu gosto, tá? Aí. Livrinho tem tudo, cara. Eu li várias literaturas, eu tentei ser o mais detalhado possível, por vários livros dos Estados Unidos também, para colocar o máximo possível dentro de cada assunto do meu livro, tá? E tudo objetivo, né? Não fico perdendo tempo escrevendo muito, não, né? Tá, o que interessa tá escrito e tá grifado. Tá? Aí, é isso, a linha de pescoço, neckline, né? Você pode entrar logo agora. São figuras subjetivas, cada um traça de um jeito. Então tu não tem como falar, ah, vou perder um centavo da neckline, não tem como você fazer isso. Então, se quer vender, quando perder essa mínima você vende. Ou você espera perder, fazer o pullback, vende aqui, tá? E aqui é o ombro, cabeça, ombro invertido. Isso aqui dá no fundo ou em padrão de continuação. E esse aqui dá no topo ou em padrão de continuação também. Tá? É, tem muita coisa. Vai ter dois ombros de cada lado e uma cabeça, duas cabeças e um ombro, três cabeças e dois ombros. É livre. Beleza? Aqui, olha esse que legal. Teve um ombro cabeça aqui, ó. Um grandão e um pequenininho aqui em cima na Bitol semanal. Fenomenal, né? Esse aqui é o invertido, tá? Pode ser torto, não tem problema. Aqui falhou, tá vendo? Ó, ele perdeu. Então, quem entrou no rompimento foi estopado. Quem esperou o pullback já não foi. Por quê? Não teve pullback. Aqui ele já puxou para cima. Aqui é de continuação de tendência. Aqui não é ombro, cabeça, ombro de reversão, porque a tendência já é de baixa. Ele deu apenas na continuação. E aqui eu ensino algumas estratégias de compra e venda, tá?
Isso aqui, ó. É isso aqui, ó. Então estuda, cara. Quem estuda tem condição, né? De se dar bem. E é difícil ainda, né? Porque tem o emocional. Não adianta só estudar seu emocional. Você não tem a parte emocional, tá? Pra dar embasamento. Deixa eu ver se eu consigo mostrar um negócio, pessoal, aqui rapidinho. É, abrir. Deixa eu ver se eu consigo rapidinho mostrar aqui. Esse aqui é o meu livro de estratégias, tá? São dois, é um livro só. Eu fiz, tá? Um livro, 700 folhas, dividido porque ficou pesado. Então, olha só. Você vai comprar o livro 1, tá? Ó. E o livro 2, né? Não adianta comprar só um, tá? Tem que ter essa base do livro 1. Ah, é básico. Básico, mas a maioria dos livros não tem o que o meu tem. Porque eu coloco assunto avançado nos meus livros. Tá? Eu falo de rompimento esticado, coisa que ninguém fala desde o começo do meu livro. Tá? Então olha aqui. Tu vai estudar análise técnica da página 11 até média móvel mais ou menos. Tá? Até média móvel. Depois, quando tu chegar aqui, tu não tá operando ainda não, nada de operar. Tu vai pular pro livro 2, para dar continuidade, começar no livro 2. Já pode até começar no livro 2, tá? Pode ler os dois juntos, tá? Só que no livro 2 tu vai pular essa parte de setup, porque essa de setup você tem que ter noção de todo o livro 1, pelo menos, tá? Então isso aqui tu pula, ó. Tu vai só vai começar no livro 2 na página acho que 261. Aqui, ó. 261, tá vendo, ó? Peraí. Aqui, procedimentos operacionais da bolsa. Porque até aqui é estratégia, até a página 260, tá? E para estudar, aí tu tem que ter a base, que é a do livro 1. Então, aí tu vai começar pelo livro 1 e já pode começar o livro 2 também, 261, 277, tem que saber isso. Mercado primário e mercado secundário, tem que saber. Governança corporativa, blue chip, small equipe, porra, tem que saber, senão você vai operar como? Índice de mercado, bolsas mundiais, todos os índices do mundo, escolha de corretora, como escolher sua corretora? Quais os problemas? Se der um problema na corretora, onde você vai reclamar? Tem tudo aqui. Home broker, eu ensino tudo de home broker. Empréstimo de ações, como alugar uma ação, o que é um empréstimo, taxas. Software gráfico, profit chart, metastock, tudo. Como escolher uma boa plataforma, o que a plataforma tem que ter. Gerenciamento de capital e controle de risco, é um dos M's. Porra, fundamental. Onde operar tem que saber. Onde operar tem que saber mexer no software. Onde operar tem que saber um pouquinho de tributação. Porra. Declaração anual de imposto de renda, escrituração e planejamento. Isso aqui é fundamental para você ter disciplina. Saber o que você tem que pagar de imposto, curva de patrimônio, calcular risco, psicologia, aqui é o tudo. Isso é tudo, ó. Psicologia do trade e filosofia operacional top 3, ó. Aqui é para você se esbaldar, página 360, né? Até 371. Tem muita coisa boa aqui, cara. Tá? Muita coisa, né? Quem puder, tá vendo, ó? O que fazer se a corretora falhou na execução de uma ordem? Então, o primeiro passo é procurar a ouvidoria da própria instituição. Você tenta lá, ligou para a corretora, não conseguiu? Tu vai para lá, ouvidoria da corretora ou saque. Não deu certo, o que tu vai fazer? Entrar em contato com o Ombudsman, que porra é essa? Nem sei. Da BMF. O que está à disposição dos investidores para atender consultas e queixas, tá? E liquidação. Eu nunca fiz isso, nunca precisei. Caso o problema não seja solucionado, você pode apresentar uma reclamação ao mecanismo de ressarcimento de prejuízo, MRP, administrado pela B3 Supervisão de Mercado, BSM, tá? Aí tem indenização, tem um montão de coisa aí lê, tá? É, mas o que eu quero falar é a parte de psicologia, tá? Ah, o livro de ofertas eu ensino, ó. Tá vendo? Tudo bonitinho, cara. Não sabe nada de bolsa? Compra esse livro, cara.
tudo detalhadinho, ó. Porque esse lado todo mundo pergunta, como é Palex? Explica isso. Pô, mas no meu livro tem. Entendeu? Outro dia eu expliquei, não foi? No vídeo de como colocar ordem, né? Se colocar um lado maior que o outro, não vai comer. Entendeu? Aqui tem 12 mil, tá vendo? A 31 em 15. E aqui tem 3.400 a 31 em 19. Então tu só vai conseguir comprar 3.400. Se quiser comprar 12 mil ações, tu vai ter que comer a 31 em 20 e a 31 em 21 uma parte, se esse camarada quiser comprar isso tudo. Entendeu? Aí vem empréstimo, ó. Porra, né? Ensino. Agora a parte boa é a de psicologia, né? Fazer cálculo, ó. Quer fazer cálculo de ação? Ensino tudo, ó. Cálculo das custos operacionais. Comprei 500 ações a 66,33. Como é que eu vou fazer? Corretagem, aí emolumentos, taxa de liquidação, total dos custos. Ensino passo a passo. Tem que aprender, cara. Mesmo que você use a calculadora de IA, você tem que saber a regra, entendeu? Ela compra e venda parcelada durante o mês de um mesmo ativo. Muita gente tem dúvida de calcular o preço médio. Aqui já é a parte de declaração de imposto de renda, né? Aí eu fiz um vídeo que está mais atualizado, tá? Para complementar o meu livro. Escrituração e planejamento. E psicologia. Isso aqui que é o bicho, cara. Psicologia do trader, tá? Esse aqui você tem que saber, meu amigo, tá? Olha lá, o trader perdedor. Vê se você tem isso aqui. Altamente estressado, visão negativa da vida, muito conflito em sua personalidade, culpa os outros quando as coisas saem erradas. Aí, atualmente influenciado por os outros, segue as multidões, a manada, né? Desorganizados, não faz escrituração, não faz nada, não sabe calcular imposto de renda e impaciente. Tá? Se você tem a maioria disso aqui, meu amigo, dificilmente você vai ganhar dinheiro na bolsa, tá? Aí o pessoal tem os principais fatores estressores do trader. Segundo o estudo feito pela Maria Alice Afonso e Bo Williams, ó, operar em condições técnicas favoráveis, aplicar um dinheiro que não pode perder. Por isso que o pessoal corre pro índice, ó. Tá vendo? E opera com medo, né? Opera com medo, aí fica estressado, entendeu? Esse é o problema. Tentar reverter prejuízo, ó, furada, não dá certo. Ter medo de errar, não pode, cara. Errar faz parte do processo. Todo mundo vai errar, todo mundo vai perder dinheiro numa época da vida. A ter medo de perder dinheiro, então tu não vai operar nunca. Vai operar com a mão suando, impaciente. Né? Perceber que o trade será estopado, ó. Definir um momento de entrada. Eu não tenho problema para mim isso, cara. Definir momento de entrada. Se souber o setup, não tem erro, cara. Entendeu? Ter expectativa frustrada, bobagem também. Ter falta de informação, pô, só se quiser, né? Porque não precisa, o gráfico tá aí. Mas se quiser muita informação, vai complicar. E operar com tamanho de posição elevado. Esse é o problema, né? Opera alavancado, tá? Então estuda, tá, galera? Eu perdi esse tempo aqui porque é importante você estudar crenças, ó. Que você é de pequena, às vezes você tem crença da época de criança e você não sabe por que você é de determinada maneira, entendeu? Confiança. Confiança é tudo, tá? É tudo. Se não tiver confiança, vai ser difícil. Só vai ganhar dinheiro quando você começar a ter confiança. Beleza? Vamos lá então. Dow Jones venda amanhã. Isso aqui eu não vou falar. O café que eu vou falar, porque tá lá, ó. Olha o cafezinho chegando lá onde eu falei, meu Deus. Sensacional, sensacional, sensacional. Pivô de baixa, venda, pull. 27 pontos. Vazia um gráfico do Palex. Perdeu retração do 0,68. Ontem mesmo eu comentei, né? E aqui, ó. 9,2 de venda aqui. Lucraço, lucraço. Claro que chegando aqui eu tô comprando, né? Vou começar a pensar em compra. Por quê? Porque tá totalmente esticado no café. Então amanhã eu já tô de olho aqui nessa região para um repique, tá?
Só que é arriscado. Deixa eu ver o boi gordo. Nada. Tá tipo querendo armar um power para encostar 21 e depois jogar para baixo. E o milho. Ih, milho perdeu, ó. Milho pivôzinho de baixa, tá? No milho. Perdeu LTA, pivôzinho de baixa no milho. Volume alto hoje, ó. Pivô de baixa é uma das melhores vendas que existem. Setor financeiro continua fraquíssimo, né? Eu tô com receio realmente, entendeu? Que esteja algo ruim aí acontecendo. Os caras já estão saindo fora do setor financeiro. Eu não sei como tá lá fora, como é que tá as ações lá dos bancos dos Estados Unidos na Europa, tá? Quem souber aí, quiser me dar um toque. Mas eu acho que tem alguma coisinha aí estranha, tá? Temporada de balanço chegando. Vamos ver se eu acertei aqui, Tube. Setup. Hoje é quarta-feira, já posso mostrar minha planilha. Ó, setup 9.23 de venda, e Tube. Aqui, ó. Ó, que belezura. Ó, o lucrinho, ó. Alertei, ó. Olha lá. 3,20. Aí, se fosse estopado, você errou, Alex? Não. Errei nada. O setup tá aqui. Entendeu? Ser estopado é normal, faz parte. Se eu fosse estopado, como eu sou estopado várias vezes, normal, não é erro. O setup não fui eu, não é meu. Mesmo que fosse meu, é regra. Algumas vezes vai dar certo, outras vai dar errado. Quando der errado, você tem um manejo de risco para te salvar, entendeu? É assim. Ora. Aqui, rompimento. Deu errado, ó. Foi estopado. Setup 9.3 aqui, ó. E aí? É erro? Não. Papel tava lindo, subindo, bonito, bateu na zona TH, nego entrou vendendo, virou na pontuinha de compra, deu certo, ó. Olha o lucro, 11. Entendeu? Então não tem erro. Ser estopado não é erro, tá? Isso aqui não é indicação, são estratégias conhecidas mundialmente, com regras definidas. Umas vão dar certo, outras vão dar errado, tá? O importante é o quê? Que eu falo sempre, o longo prazo, né? Você pode tomar vários stops seguidos num mês, numa semana, num dia, mas isso não conta. O que conta é um ano, dois, três, quatro. Você vai ver a sua curva de patrimônio é o quê? Só começa a ter sentido depois de um ano, dois, três, quatro, cinco anos, que você começa a ver a sua curva patrimonial, se ela é saudável, né? Tem mês que eu só tomo stop, cara, que eu me arrebento, entendeu? Nem por isso eu tô perdendo dinheiro na bolsa. Então tá aí, YouTube vindo buscar a região que eu falei do vazio gráfico do Palex, tá? Setor financeiro acabado, acabado mesmo. Itaúsa, idem, perdeu LTA, né? Também. PC de venda alertado, vídeo final de semana, lucro de 2%. Se perder essa 200, eu acredito numa forte pancada em Itaúsa. Aí o próximo suporte são os maiores fundos. Como traçar suporte? Né? Você tem noção. Bate o olho. O que que tá contando? Esse conta. Fundos visíveis, tá vendo? Isso aqui não, tá? Isso aqui não. Isso aqui não. E topos visíveis, tá? Isso aqui nem sonha que vai segurar, que não segura, tá? Então, próximo suporte, Itaúsa é aqui, 1208, tá? Se perder, né? BBDC. BBDC tá aí também, né? Setup 9.4, também alertei no vídeo final de semana. Lucraço, lucraço. 3% de lucro, tá? É operar na compra e na venda. Tem que saber operar na venda, tá? Aqui é BBAS, não rompeu lá em cima, virou a 9 para baixo, já era, tá? Já era, o gift feio que eu falei, né? Ativou, estopou, tá? Gift feio, né? Por quê? Porque deixou esse candle muito feio, ó. E ontem já tinha acionado. Uma ponto um de venda BBAS, então se perder aqui é venda amanhã. IRB chegou numa zona de resistência, um belo trade, entradinha de ponto contínuo, ó. 4,60 aqui, tu vai ter que tomar tua decisão. Sai fora ou continua, tá?
Depois eu vou mostrar azul, né? O que que houve com azul, tá? Cielo. Cielo eu comentei ontem para ter atenção nessa 21, ó. Até coloquei a outra, ó. Aqui, acabou o trade da Cielo, ó. Bateu PC de venda que eu já tava falando. Amanhã vendinha Cielo, se perder essa mínima, tá? Mesma coisa do Ibovespa. Falei, um repique por enquanto até essa zona aqui, que é o suporte, que agora atua como resistência. MA21 encostou. Beleza? Ah, ativou 9.1, ativou. Stop aqui embaixo. Beleza. Se você entrou no trade, você pode correr esse risco de perder quanto? 9,70. Tá? Se não pode, não entraria no trade. É assim. BBSE, 9.2 de venda. Lindo, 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 lindo para amanhã. Perdeu aqui é venda. Tá? Tem que aprender essas regras, senão vai boiar, como recebeu um montão de mico que o cara não entende nada do que eu tô falando. E tá perdendo uma grande oportunidade, cara. Que eu, meus vídeos, meus materiais são excepcionais. Então procura aprender, senão, para você entender os meus vídeos, cara. Que são, eu mostro muita coisa boa aqui, entendeu? Aí, 8% de lucro, 8.7, você tá 9.1 de venda, tá? Após vários stops aqui na Bid. Então, qual é o próximo suporte da Bid? É esse, ó. 16. Bipac não rompeu, falhou 9.3 de venda para amanhã, ó. Lindo, lindo, lindo. Cuidado, hein? E B3 também bateu lá, né? Setup 9.2. Subiu é 168, zona de forte resistência. É, nada a fazer, tá? Agora. É um TSS, né? TSS de venda, tá? Tática da soma superior. Se perder essa mínima, é venda. Amanhã. Setup TSS. Tá? Esse, ó. Aí, igualzinho, tá? Petro. Venda 9.2, desloca gatilho, lindo, lindo, lindo para amanhã, meu filho. Tá. Nego já entrou até vendendo, ó, tá vendo? Vale. Isso aí tá muito feia, 9.3. Esse é um 9.3 de venda, por incrível que pareça. Tá. Quem sabe a regra já tá vendo, porque o fechamento é esse. Dois fechamentos acima. Com a 9 caindo, tá vendo? Um fechou aqui, outro aqui, esses dois acima desse aqui. Então, 9.3 marca a mínima desse candle, tá? A posição que não é muito boa ainda, porque a 9 tá longe. Eu queria essa 9 grudadinha, né? Se essa 9 tivesse aqui, ó, aí seria perfeito. CSN pancada no ponto 1 de venda, entrada na abertura desse dia aqui, ó, segunda, 6,60. Essa aí realmente eu não tô vendo um suporte, tá, pessoal? Esse papel, esses fundinhos não seguram, já falei. Qual é o único fundo que tem esse papel? Aqui embaixo, ó. Tá? Vamos ver se no semanal se aparece alguma coisa. Não tem, cara, é isso. Só se ele segurar nessa 21, né? Mas o suporte mesmo é aqui, 11,20, tá? Olha o TSS. Olha o TSS aqui, ó. Esse papel, cara, ele poderia, né, fazer um longo cabeça ombro invertido, tá? Mas é muito difícil, tá vendo? Ó. Olha que bonito. Olha que bonito, cara. Meu Deus, se ele fizer, meu amigo, eu pulo. Saiu pulando aqui, cara. Mas tem que fazer isso, ó. Eu acho difícil, tá? Mas bolsa ainda dá, ó. Ó. Até aqui dá pra ele cair, até passar um pouquinho. Vamos ver se entra uma reação aí. Se o pessoal quiser realmente segurar esse papel, é uma possibilidade, tá? Olha lá. Só que tá feio, né? GGB não, o Zin, PC, né? Já falei do PC, agora vem pra cá. Encostou na 21, agora é PC mesmo, tá? PCzão, o Zin.
Lindo, ó, tocou, fenomenal, superou a máxima, amanhã compra, só que o papel tá fraco. Fraco não, tá caindo, né? O volume alto, né? Bem alto na correção, não gostei. VGBR também 9,3 de venda, tá? Se perder aqui. Goal 9,3 de venda também. Se perder aqui. E o GPA ativou 9,4 e estopou. Ó, ativou o setup 9,4 e estopou. Tá vendo? Aí. Topzinho aí de 3%, tá? Deixou 9,1 de venda para amanhã. Ambev, já perdeu o suporte? Ó, Ambev, já tô falando de suporte há um tempão. Amanhã perdeu a mínima venda. Emiglu tá forte ainda, né? Rompeu o TH, volume, papel forte. Tá tranquilo por enquanto. Picar 9,3 de venda, ó, lindo, lindo para amanhã, outra vendinha bonita. Lame, Lame tá forte ainda. NTCO, NTCO, por enquanto nada a fazer, mete stop aqui, deixa rolar. Bitou, Bitou ativou também, ó, 9,4, né? E retorno para 21, tá correndo trade, só complica Bitou se perder aqui, ó. Via varejo, idem, Bitou, né? Só complica se perder. Ativou também o 9,4, aqui é o stop. E Duke, tá brigando no topo anterior. Deu uma sentida hoje, travaram. Se romper lá em cima é compra. COG, nada fazia. CNTO. Só quando romper aqui em cima, que eu acho interessante. JBS. 9,3 de venda e outro 9,3 diferente, tá vendo? Se perder aqui é venda. Gol. Venda. Essa não armou 9,3 porque esse candle fechou abaixo desse, ó. Os dois tem que fechar acima desse fechamento, tá vendo a diferença? Pra JBS. Esse fecharam acima desse, ó. Então. E na Gol não, fecharam abaixo. Tá, azul, azul, ó, ontem foi um dia lindo, né? Um guerrilha, guerrilha é hipoteca de alta, e hoje devolveu, né? Devolveu 9,1 de venda, tá? Só que eu prefiro esperar perder essa 21. BR Foods segue a venda. Sou cismado com essa empresa, cara. Não sei por quê. Sou cismado com essa empresa. Eu acho ainda que essa empresa não vai durar muito. Mas deixa eu ficar quieto. Pra quem já viu Aracuz quebrar, Sadia quebrar, meu amigo. Tudo é possível. Perdendo muito mercado. Viva. Viva deu entrada, mas nada a fazer, tá? Não tô gostando também. Entrada boa ali em cima. É cautela, pessoal, tem que ter cautela, tá? Rapidinho para terminar. Light, Elete, nada a fazer. Edge, nada, só quando romper. Copel também não rompeu. Cemig, nada a fazer. E CESP. Sérgio também, melhor esperar um pouquinho, tá? Imobiliário tende. Tende já deu trade, né? Tá correndo, setup 9,3, stop aqui embaixo. Multi, 9,4 ativou. BR Malls, nada a fazer enquanto não romper. Cirela, PC, ativado, stop aqui embaixo. MRV repique hoje com volume bom, mas bateu por enquanto 9,2 de venda, tá?
9.2, porque esse candle superou a máxima desse e não virou a 9 para cima. Esse aqui é o referência, esse pequenininho. Porque ele fechou abaixo desse aqui, tá? ZTC. Tem que ter cuidado com esses papéis, hein? Subiram muito, tá? Setor imobiliário. ZTC, se perder aqui, é venda, tá? DIR, por enquanto. Mesmo PC, né? PCzinho, tá? Tem que esperar superar uma massa. Se você quiser entrar na compra, tá liberado. Tecnisa idem, PCzinho, abaixa o gatilho, né? E Gafisa 9.3 de venda de livro, pessoal. Amanhã é venda pesada em Gafisa também, tá? 79.3. Aí já perde essas 200, essas 400 e joga aqui embaixo, tá? Muita atenção aí, Gafisa, quem tá comprado. Stop obrigatório aqui, hein? Amanhã, tá? Rapidinho, rapidinho. GSHP3, ó. Fez um repique, mas sem qualquer volume. Entendeu? Nada a fazer. Achou 4, foi embora. Né? Tá? 9.4. Lindo, lindo, volumaço. M-Dia, lindo, lindo também. Foi embora, setup 9.1, né? Rompeu o topo anterior. O IBR tá se segurando ainda. Hoje o Bradesco não entrou. E a gringaiada comprou. Porto Seguro também, um PC de livro, Porto Seguro, ó. Coisa de livro, livro, livro. Lindo, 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 lindo. Fenomenal. Deve ser balanço. Raia Drogasil. Lindo, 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 lindo. Setup 9.2. Tá alertado no vídeo de final de semana, tá? 3,35. Rente também, negócio de louco aí, 9.3. 3, olha só papel bom, cara. Só papel bom. CPFE 9.4, IP. Aí é repique, tá? Repique para venda 9.2 de venda. Neoenergia indo embora também, tá? PC ativado, né? PCzinho, stop aqui embaixo. Vamos ver a Alpa. Alpa lindo, sensacional. Foi embora. Também, rompimento lindo, lindo. Pine não, né? Ouro fino. Opa, olha que pancada ouro fino, cara. Nada fazia, tá? Even EPC, ativou já ontem, hoje aliás, mas não andou, faltou volume. Vamos ver, Ether. Ether nada. JHSF, PCzinho, mas não andou, travou. Tudo bem, Lilis Blanc. Tá o PCzinho ainda, Lilis Blanc. Não ativou o PC, cara. Incrível, incrível. Mico volta tudo, tá vendo? Miau, nada. No diário, né? Nada que eu fale é tudo diário, tá? É o gráfico que eu tô analisando. Ok? Olha a VEG. Ih, cara, olha o que fizeram com a VEG hoje. Estava subindo 5%, cara. Olha o que fizeram no papel, meu irmão. Que maldade, cara. Meu Deus do céu, que maldade. O papel tava lindo, cara. Deixa eu ver quem foi louco. Olha, os gringos saindo fora no leilão. Também que baita lucro, né? Ó, olha o lucro do camarada. Porra, até eu, né? Saiu fora. Tem coisa melhor que sair fora do papel subindo? Porra, todo mundo querendo comprar? É molinho de se desfazer de um lote grande. Os caras aproveitam, tá vendo? Porto Belo, queda forte hoje, né? Deixa eu ver o que tem aí. Nada.
né? PC é um PCzinho, tá? Retorno para 21, né? Ativou e não andou. Vamos ver o volume. Aí, volume fraco, tá vendo? E Taza, já não gostei, ó. Taza, não gostei. Deixou um candle feio. A Taza agora o perigo é aqui, ó. Se perder aqui, é um topo duplo, tá? Lopes também. 9, tipo 9 ponto, é um 9,2 de venda, Lopes, tá? Se perder aqui é venda. Positivo, se perder aqui é venda. 1.000 também, venda. TPS, venda, pivô. Fleury, muito feia, quase estopou Fleury, ó. 9,3, tá? 9,3 com PC, ó. Que pancada hoje na Fleury. Armou 9,1 de venda agora, Fleury. Atenção aí amanhã. Marfrig, ó. Putz! PC estopado, Marfrig, cara. Meu Deus, não olhei esses papéis hoje, fiquei operando índice dólar, né? Aí não deu pra olhar. Meu Deus, que pancada, meu irmão. Que stop bom o cara tomou aqui, ó. 3% também. É aquele negócio da China, eu acho, né? Esses papéis estão totalmente ligados lá. Olha, bid também, 9,1 de venda aqui, ó. Pancada, bid 3. Muita atenção, hein? E a cara tá virando. Prio. Ontem subiu, hoje, ó, o volume que saiu da Prio hoje. Braskem, ó que pancada. Braskem, 9,1 de venda. Segunda-feira, vídeo. 7% de lucro. Tinha um PC, agora, né? Não dá mais não, tá? Só se entrar um Twin Towers aqui amanhã. Tá em cima da 200, vamos ver. CVC vai sofrer, né? Com esse negócio de turismo aí, ó. 9,3 de venda alentado, vídeo final de semana também. Fenomenal. JFEM. Tem que corrigir, né? O papel subiu muito isso aí, cara. Tá, eu não acredito. Pra mim já deu, tá? Esse papel. Cuidado, hein? RCID. Esse tá interessante, ó. Rompeu, pullback. Por enquanto é um pullbackzinho, tá? O volume aqui tá muito alto na correção. Sabesp, pullback. Esse é o papel, ó. Pullback. A partir de amanhã fica de olho. Se ele segura aí, depois tenta pegar. Ultrapar, né? Já tá ficando ruim. Log N também, nada demais, tá? Qualicorp, se perder aqui é venda amanhã. Ombro, cabeça, ombro, ó. Ombro, cabeça, ombro, linha de pescoço aqui, ó. Atenção. E é isso, chega. Vou lá preparar minha comida. Agora eu tô na Toreba, né? Tenho que preparar meu rango. E é isso, pessoal. Um abraço, fiquem com Deus. E qualquer dúvida aí me chama, tá? Até mais.